O barulho era mais ou menos assim, ó. Ó, bem alto mesmo. Ó, era isso. Olha aqui o causador do problema. Olha só. Eu amarrei para poder fazer o vídeo para vocês. Ó. Era essa pedrinha brita. A estrada estava sendo reformada e tinha muitos trechos com essas pedras. E eu não sei como essa pedra entrou aqui no protetor do disco aqui, da parte interna. Ela ficou entre o disco e o protetor. Então, à medida que eu rodava, à medida que o pneu girava, ela batia nesse protetor, dava esse eco horrível aqui, ó. Porque é uma peça de aço assim, ó. Barulho horrível. Eu pensava que era um problema gravíssimo, e não era. Era só essa pedrinha, galera.